Nem todo EAD é igual. Pode comparar. EAD assim é Unopar. Quer resolver tudo num só lugar? Vai no Extra. E no dia do sorteio Extra tem ofertas arrasadoras que não mete com você. Tablet de chocolate lá que já destruiu o garoto. Pode ir com 30% de desconto. Com 30% de desconto. Em Smart TV LED 43 polegadas Samsung LG 1449. Com 10% no web e mais 10% pagando com os cartões Extra. Todos exportáveis com 10% no web e mais 20% pagando com os cartões Extra. Últimos dias, conseguimos de desconto em dobro. Beba com moderação. Aqui eram 5 salas. Histórias de descaso com a educação de crianças e adolescentes do país. Uma comunidade rural adaptou um antigo estábulo e o transformou em escola. Fomos a 4 comunidades ribeirinhas e encontramos escolas vazias em todas elas. Hoje, depois do futebol. Ah, doutor Antero, que bom que veio. Você me chamou e eu vim, né? Sim, é. O Regis anda enchendo a minha cabeça com uma situação que eu queria dividir com você. Fiz muito bem, né? Fiz muito bem. Eu tô preocupado também, mas o que a gente vai fazer? Não tô entendendo nada do que vocês estão falando aí. O marido dela, cara, se ele é contra passar fábrica com a mãe dele, né? Mas ela não avisou o seu marido? Não. Não, doutor, até porque nós estamos casados em comunhão parcial de bens. Então, até então, eu podia fazer o que eu quisesse com a fábrica. Mas ele tá com essa história de que Josiane é muito garota, de que ter a fábrica no nome dela pode subir a cabeça. Enfim, eu já tomei aquelas precauções que o senhor já sabe. Claro, o documento, inclusive, tá comigo. Sim. Eu andei pensando, será que a gente não pode não registrar o contrato agora? Não registrar o contrato? É, a gente deixa o contrato guardado. Assinado, mas guardado. Tudo passa pro nome da Josiane, mas a gente só oficialmente registra esse contrato se acontecer alguma coisa de pior, por exemplo, se ameaçar em pedir a falência da fábrica. Pode ser? Rapaz, as coisas não são assim. Eu já levei o contrato para registro na junta comercial. Não dá agora para voltar atrás. Entendo. Oficialmente, a fábrica já está no nome